E hoje eu quero te convidar a rezar junto comigo, a meditar junto o Salmo 115, que diz assim: Andarei na presença de Deus, junto a Ele, na terra dos vivos. Guardei a minha fé, mesmo dizendo, é demais o sofrimento em minha vida. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou o vosso servo, ó Senhor, vosso servo que nasceu de vossa serva, mas que quebrastes os grilhões da escravidão. Por isso oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido, nos átrios da casa do Senhor, em teu meio, ó cidade de Sião. Andarei na presença de Deus, junto a Ele, na terra dos vivos. Amém. Que a paz do Senhor esteja com você, caro irmão, cara irmã. Hoje a igreja canta alguns versículos do Salmo 115, uma ação de graças pelo dom da salvação. O texto nos leva a compreender que uma pessoa esteve à beira da morte, gritou a Deus e foi ouvida. Agora canta diante do povo sua ação de graças. Agradecendo o que Deus fez em seu favor, essa pessoa expressa sua experiência de fé e de sofrimento. Sente-se amparada por Deus. Escute comigo a primeira estrofe. Guardei a minha fé, mesmo dizendo, é demais o sofrimento em minha vida. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. O Senhor ouve os clamores de seus filhos e filhas e vem em socorro deles. O Pai não quer a escravidão de seus filhos, Ele os liberta. Àquele que foi libertado não resta senão agradecer. É o que ouvimos na segunda estrofe. Acompanhe. Eis que sou vosso servo, ó Senhor, vosso servo que nasceu de vossa serva, mas me quebrastes os grilhões da escravidão. Por isso oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Andarei na presença de Deus, junto a Ele na terra dos vivos. Guardei a minha fé mesmo dizendo, é demais o sofrimento em minha vida, é sentida por demais pelo Senhor. A morte de seus santos, seus amigos. Andarei na presença de Deus, junto a Ele na terra dos vivos. A pessoa agraciada pela ação divina assume o compromisso de ser fiel e de dar seu testemunho diante dos peregrinos que buscam a casa do Senhor e anuncia que cumprirá as promessas feitas. Escute as palavras dessa promessa no texto da terceira estrofe. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor na presença de seu povo reunido, nos átrios da casa do Senhor, em teu meio, ó cidade de Sião. Quem ouve esse salmo de louvor, registra em seu coração que Deus age em favor daqueles que o invocam. Quem muito foi agraciado por Deus, tem muito a agradecer. E quem não reconhece tantos benefícios do Senhor em sua vida? Às vezes, temos a tendência de olhar apenas para situações muito graves e extraordinárias. Mas a presença amorosa de Deus no ordinário da vida não deixa de ser manifestação de seu poder e benevolência. Medite sobre o mistério da vida, sobre sua vocação. Que possamos sempre andar na presença de Deus, hoje e na Jerusalém Celeste, por toda a nossa vida. Vamos juntos entoar o Salmo 115.
andarei na presença de Deus, junto a Ele na terra dos vivos. Andarei, andarei, andarei na presença de Deus, junto a Ele na terra dos vivos. Andarei, andarei. Guardei a minha fé mesmo dizendo: é demais o sofrimento em minha vida, é sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Andarei na presença de Deus, junto a Ele na terra dos vivos. Andarei, andarei, andarei na presença de Deus, junto a Ele na terra dos vivos. Andarei, andarei. O Senhor, que lhe concedeu o dom da vida, lhe deu a possibilidade de amar e ser amado. Sinta o seu coração que está pulsando agora. Sinta o ar que você está respirando. Sinta o chão que você está pisando. O novo dia e a nova noite. Nada disso é por acaso, mas tudo saiu carinhosamente das mãos do Criador. Quando você passar pelos vales escuros, não tema. O Senhor está com você. Ele cuida de cada um de seus filhos e filhas. Faça a sua parte, sabendo que é Ele que lhe permite prosseguir. Abra seu coração para o amor de Deus. Ore e suplique a Deus para que você seja perseverante nos caminhos íngremes e difíceis. Faça como ensina o Salmo de hoje. Caminhe na presença do Senhor, invoque o nome santo do Senhor e disponha-se a viver seu dia inspirado nas palavras do Evangelho de Jesus Cristo, construindo relações fraternas e rejeitando todas as formas de violência, pois em Cristo somos todos irmãos. E seu mandamento é: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Ele nos amou e se entregou por nós. Amemo-nos uns aos outros como Jesus nos ensinou. E que Ele encha seu coração de graças e de bênçãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.